mais usar droga. Mano, sempre que estou com uma estrada, a gente fala que Derek é isso, Derek é aquilo. Mano, eu digo cala a porra da boca, você não sabe de que merda você está a falar. Mano, Derek é muito foda demais. Eu acho que o gajo vai ser um dos melhores trappers do Brasil. Eu acho, mundo, mano. Eu acho que ele é um dos melhores trappers do Brasil. Derek é foda, mano. Derek, imagina só. Foda, Ipone foda, ele Derek foda. Imagina trap de fato, mano. Trap de fato vai ser, acho, um dos melhores projetos. Tipo, que o gajo já fez na vida do gajo, não está mais ansioso para estar. Boa, mano. Não aguento mais esperar, mano. Derek lança logo. Trap de fato, mano. Lata logo, mano. Lata logo, mano. Trap de fato.